olha pra cá. Após ser atropelado, um homem em situação de rua se recusou a ser socorrido durante 3 dias. Depois desse tempo, e com muita luta, ele aceitou ser levado para atendimento médico. Um detalhe agora é que ele teve uma fratura na perna esquerda e ele recusou atendimento médico. É essa reportagem que eu quero que você acompanhe com atenção aqui na tela da audiência do programa Patrulha da Cidade. Aqui, vem cá comigo aqui. Solta, Manu! Identificado apenas como Tarcísio, o homem em situação de rua diz ter 45 anos e ser natural do Ceará. Ele foi atropelado na BR-304, no município de Macaíba, na semana passada. Testemunhas acionaram o serviço de atendimento móvel de urgência, o SAMU, mas para surpresa de todos, a vítima recusou o resgate e decidiu permanecer no canteiro central da via sem qualquer auxílio. Foram várias tentativas para convencer o Tarcísio a aceitar o socorro médico. Uma equipe de abordagem da Secretaria de Assistência Social de Macaíba também tentou intervir, mas o homem permaneceu irredutível durante 3 longos dias. O caso ganhou repercussão após ser divulgado em um blog do município. Uma ocorrência bem aqui na frente, onde tem algumas pessoas, porque teria um homem aí, supostamente desde ontem, precisando de atendimento médico, precisando de socorro. E a gente está indo lá ver o que está acontecendo aqui, tentar acionar as equipes do SAMU. A assistente social Patrícia e o técnico de abordagem do CREAS, o Lucas, após muito esforço, conseguiram convencer o Tarcísio a aceitar o resgate. Eu usei da técnica da afetividade, né? Que ele já sabia que ele se recusava a ir por outras equipes e eu fui direto na técnica afetiva, construindo um vínculo com ele para poder ele ter mais segurança comigo. E depois dessa afetividade, que ele sim externou o desejo de ir a uma unidade de saúde e ser resgatado, aí imediatamente eu acionei a equipe e voltei sim para a técnica de abordagem, que no caso é pegar todas as informações possíveis dele. Seu Tarcísio agora está sendo levado pela equipe do SAMU e seu Tarcísio agora felizmente topou ir com a equipe do SAMU e aí vai ser assistido aí agora para receber o atendimento adequado em uma unidade hospitalar. Felizmente, final feliz. O Tarcísio foi socorrido aqui para o Hospital Valfredo Gurgel, onde se encontra até o momento. Exames mostraram que ele tem uma fratura na perna esquerda e está aguardando uma cirurgia. Mas o procedimento só pode ser liberado após o ITEP coletar as digitais do paciente para confirmar a identificação dele. Ele veio da cidade do Ceará, é andarilho. Deu o nome de uma filha e de uma ex-esposa, mas aparentemente vínculo rompido, né? Por ser andarilho, ele anda por muita região. E estava de passagem para Macaíba, foi quando aconteceu todo o acidente. Através do ITEP, com as digitais, impressões digitais, a gente tem como trabalhar aquele trabalho de formiguinha, né? Fazendo todo o processo para construir um vínculo e entrar em contato tanto com a filha como com a ex-esposa. Daí, portanto, o trabalho do SAMU, de pessoas, né? Que trabalham com filantropia, amor ao próximo, meus amigos telespectadores, isso é que é legal, faz a diferença. Ainda bem, né, que ele está sendo atendido, meu povo querido. Ainda bem, a gente enviou a matéria, não é isso? Para a família dele, é isso? Para o pessoal da TV Jangadeiro. Ah, o SBT do Ceará. Para tentar localizar a família dele, portanto, no Ceará, no estado querido do Ceará. Muito bem. Nos próximos dias a gente vai ter novidades, vai atualizar esse caso aí, portanto, desse andarilho que realmente está recebendo atendimento médico. E aí vamos tentar localizar a família dele no Ceará.